É isso aí, meu povo. Vamos iniciando oficialmente aí uma nova série no canal. Tomba! Eu já fiz um vídeo aí de uma hora aí antes no canal. Só que agora vamos pegar o jogo pra zerar mesmo. Então vamos dar uma olhada aqui nas opções. Mensagem, configuração, menu. Ah, nada muito. Ali na historinha ali tava caçando os porquinhos pra comer. Aí os porquinhos passaram a perna nele e roubaram o bracelete que acho que é do avô dele. Então vamos iniciando aí o game. Ei, você, cabelo rosa. Eu nunca vi você por aqui antes. Eu costumava ver aqui, mas isso mudou demais. Bem, se você precisar de alguma informação, vá à pequena cabana no topo daquele monte à frente. Um velho louco mora lá, mas ele deveria poder te ajudar. Antes que você vá, tenha certeza de checar todas as placas no caminho. O local dos visitantes fez um grande trabalho dando informação útil aos visitantes. Leia as placas apertando para cima no direcional e quadrado. Além disso, o que é com esse cabelo rosa? Não importa, eu não quero saber. Vejo você. Ah, o velho sábio dos 100 anos. É a primeira missão. Olá. Triângulo menu. Pra quem quiser saber, por favor, pare de roubar minhas cartas. Se você continuar com seus atos vilaneios, eu não posso ser responsável por o que possa acontecer. Melhor esse negócio é o proprietário da mansão. Pode balançar segurando num galho de árvore. Aperte para esquerda e direita para balançar. Tá. Aperte X para pular enquanto adicional para onde deseja pular. Ei, tá errado com você? Sai de cima de mim. Me deixa em paz, eu não comi o dia todo, seu cabelo rosa tá me dando dor de cabeça. O macaco faminto. Oh, seguindo para o barraco do velho já? Infelizmente a neblina está tão densa à frente que você não pode ver uma coisa. Parece que nós todos teremos que voltar. É, o seu cabelo é naturalmente rosa? Não importa. Se somente eu tivesse a natureza do catálogo, eu tô certo que seria de alguma coisa que poderia pedir lá para se livrar da neblina. Ah, bem, adeus. Você tá falando pra como subir na parede. Yeah.
na neblina. Adquirimos o Tornado Furioso. Vamos usar Tornado Furioso. Precisa de 100 mil. Essa que esse babaca não deixa ele passar. O que? Você quer passar por mim? Você pode nadar? Eu não posso nadar. Pensei que sim. Seu tartaruga salvou você dessa vez. Mas da próxima vez você não pode ser tão sortudo. Você não pode passar a porta aqui a menos que você possa nadar. Confia em mim, você não está pronto ainda. Volte depois que você aprender como nadar. E aí, você está com fome? Por que você não leva isso com você? Vejo você mais tarde. Essa banana de queijo vai dar pra aquele macaco chato. O outro macaco chato. Olha o sapinho. Oh, você me dará suas bananas? Oh, valeu! Você não é tão ruim depois de tudo, eu estava com fome que eu não podia me mexer. Meu nome é Charles. Eu sei o que eu posso fazer pra você, isso nem vai ser um truque, ok? Aperte quadrado e direcional pra correr. É chamado Animal Dash. Você entendeu, garoto? Quadrado e direcional. Bem, eu tenho que ir. No segundo, esse macaco é muito chato, ele só se mexe com problema. No segundo jogo, a gente tem que... como é que fala? A gente tem que dar uma banana assada pra ele. Yeah.
cara, pula direito. Ah, esqueci que ele, você não pega, ele... Olha lá. Ele escorrega no... Pior que apesar do que parece, 50 amigos tem 14. Os pássaros não são os pais desses ovos. O que deveria fazer? Porque olha aí, um bonito carinha. Sim, eu sou o velho sábio de 100 anos. O que eu posso fazer por você? Encontramos aí o velho de 100 anos. Oh, desculpe, minha mãe está tão preocupada com alguma coisa, outra coisa no momento. Diga, você me faria um favor? Você vê, alguma coisa realmente me perturbando. Você deve ter visto no seu caminho aqui os pássaros... vermelhos. Aqueles malditos pássaros roubaram ovos e tentam criar como se fossem deles. Eu sinto pelos pequenos passarinhos dentro dos ovos. Você poderia coletar todos os ovos pra mim? Acho que eu já peguei todos. Ah, bom trabalho, você encontrou todos eles? Não, mas onde estão os passarinhos? O que? Você manteve eles no seu estômago? O que mais você mantém aí dentro? Ah, não importa, você não precisa me mostrar, tudo bem, realmente. Muito obrigado, não tenho nada menos me preocupar agora. Assim, você queria me ver sobre alguma coisa, certo? Ah, então os porcos Goma roubaram o seu bracelete do seu avô? Então você quer saber tudo sobre os porcos Goma, certo? Bem, aqui é como a história vai. This was once a beautiful, peaceful land, until seven evil pigs came. They suddenly appeared and used their powers to change this land into an ugly world. For some reason, the evil pigs seemed to be collecting gold. I bet your grandpa's bracelet that was stolen by the Goma pigs was made out of gold, too. The seven evil pigs are hiding somewhere in this world. If you find them, I'm sure you'll be able to find your bracelet as well. Just remember, be very careful. Haha, aqui era uma terra pacífica até os sete porcos do mal vierem e mudarem tudo. E eles gostam de ouro, então tem que achar os porcos pra encontrar o bracelete da avó dele. Agora isso é tudo que eu sei sobre os porcos Goma. Se você deseja conseguir seu bracelete, você deveria fazer alguns amigos. Eles serão de grande ajuda para você. Mas é claro, se há alguma coisa mais que eu posso fazer para você, volte aqui. Não, eu vejo que eu perdi o meu sino de 100 anos. Eu ia dar para você, se você achar, devolva para mim. No lugar do sino eu darei você isso, uma chave antiga. Essa velha chave também tem 100 anos. Oh, o tempo voa rápido. Aí temos a chave de 100 anos. Essa única chave abrirá os baús de 100 anos. Oh sim, você também precisará das bolsas do porco maligno para achar os porcos malignos. Sem a bolsa dos porcos malignos você não poderá achar os seus lugares secretos. Vai perguntar ao chefe dos anões sobre a bolsa dos porcos marinhos. Você achará eles passando pela floresta aqui em cima. Eles deveriam lhe dizer tudo o que você precisa saber sobre a bolsa dos porcos marinhos. Agora vá correndo, jovem. O chefe dos anões. Thank you.
Floresta das 100 Flores. Aí, o vídeo vai ser bem curtinho, mas esse aí é o início do nosso, da nossa série aí de tomba. Chegamos aí na Floresta das 100 Flores, a terra dos anões, onde a gente vai saber mais dos porcos malignos e perseguir aí pra achar onde é que vai parar o bracelete do nosso avô. Mas é isso aí, então vamos continuar nossa aventura no próximo episódio. Então tudo de bom, até a próxima e fui!